Eu não sei se você percebeu, mas está cada vez mais difícil chamar a atenção dos seus prospects. Cara, redes sociais, informação, zilhões de pessoas prospectando da mesma maneira, tudo isso torna muito mais complexo o ambiente onde a gente executa uma prospecção outbound. Então, pensando nisso, eu reformulei uma parte inteira do meu bootcamp onde a gente trabalha a dinâmica do Kanban Prospect. O objetivo do Kanban Prospect é quadruplicar a tua capacidade de geração de demanda. Eu acredito que com ferramentas, com estratégias, com processo, a gente consegue mudar radicalmente a capacidade de entregar resultado de um vendedor e de um pré-vendedor. Então se liga, no próximo dia 6 de outubro eu vou trabalhar durante 8 horas em Belo Horizonte para construir a sua máquina de vendas. Eu estou te esperando lá para ser um marco no teu crescimento, para te ajudar a dar um próximo passo na construção da tua máquina, previsível e escalável, que vai bater recorde de vendas. E vem comigo!